Olá, lábios virtuosos, gratidão por mais um dia, paz do Senhor a todas. Hoje é quinta-feira, dia 9, né? 9 de setembro, iniciando mais um vlog aqui para vocês então no canal. E, gente, é pela manhã ainda, né? Vou começar agora a fazer as minhas coisas aqui em casa. E eu disse, então, vou gravar para minhas virtuosas, porque tem bastante coisinha para fazer hoje aqui. Não de costume, né? Como raramente acontece aqui em casa, hoje nós temos louça aqui na pia, gente. Sim, louça aqui na pia. Olha aqui o estado que tá essa pia. Gente, eu gosto de que isso aconteça? Não. Eu aprovo que isso aconteça? Não. Mas de vez em quando acontece, né? Então tá aqui, porque ontem, na quarta-feira, eu tive Santa Ceia na igreja, né? Culto de Santa Ceia, gente, é um culto que ele começa um pouquinho mais tarde do nosso, que tá o habitual aqui, né? No nosso distrito, na Assembleia de Deus aqui. No domingo começa às 6h30 da tarde, né? E aí durante a semana começa às 8h. E aí ele termina mais tarde, né? Um culto que ele estende um pouco mais por conta da própria Santa Ceia, né? Então, gente, eu cheguei mais tarde em casa. Aí fomos todo mundo lanchar, né? Cada um fazer um lanche, a gente fez crepioca, né? E tudo mais. E comemos, hein? Vocês imaginam o horário que a gente terminou, né? De lanchar. Aí ficou, dona Yasmin escapou da louça de noite, porque daí a hora que a gente terminou tudo já tava um silêncio. Levi já tava indo dormir, na verdade, e aí eu disse: não, então não dá, agora vai fazer barulhada e tudo. Deixamos assim a louça e aí ficou. Aí tomei café da manhã, marido tomou café da manhã, Kelzinha tomou café da manhã, dei café da manhã pros meninos, a Yasmin ainda tá dormindo, mas já já vou acordar ela. E aí ficou, então tá tudo aqui: louça de ontem de noite, do lanche e do nosso café da manhã de hoje. Então, eu vou começar por aqui, né? Na verdade, não. Agora eu vou lá na rua estender umas roupinhas que já estavam batidas dentro da lavadora. E aí, por isso que eu vim aqui falar com vocês antes, porque eu vou botar a Dona Maria bater. Vou lavar a roupa, já dividi a roupa em três partes hoje. Então, são três maquinadas, né, de roupa, pra não, pra ser só meia máquina, assim, pra não ser uma máquina toda cheiona e elas lavarem bem, né, bater bem. Roupas escuras, as roupas agora claras com roupas cinzas. E depois eu tenho toalhinha de rosto e tudo mais lá para lavar. Então são três máquinas de roupa. Vou estender agora e aproveito e já levo o lixinho lá para frente e já vou dando uma geral, gente. Vou dar uma geral aqui na cozinha, levantando tudo, aspirando bem essa casa e lavar banheiro. Hoje é quinta-feira, dia perfeito de lavar banheiro, né? Que amanhã, na sexta-feira, gente, eu vou trocar as roupas de cama. Eu ia trocar hoje, eu ia. Mas, contudo, vocês sabem que eu gosto de, quando for trocar roupa de cama, não ter quase roupa nossa, né? De lavar, porque eu tenho pouco espaço lá fora, são dois varalzinhos, né? E eu não gosto de ver aquele cesto lotado de roupa. Então, amanhã, na sexta-feira, eu deixo para trocar as roupas de cama e a gente já inicia aí fim de semana com roupa de cama limpinha, cheirosa, né? Então, amanhã, na sexta, eu faço isso e hoje eu dou um geralzão assim e lavo meu banheiro. Que daí amanhã eu venho, dou mais uma limpadinha na casa, em termos assim de aspirar e passar um bom pano, lavar bem o piso, né? E trocar as roupas de cama. E a gente inicia nosso final de semana com tudo bem limpinho, bem organizado, tá bom? Então eu te convido, mulher, a se inscrever no canal se ainda não é inscrita, né? Tem um sininho aí que você ativa para receber todas as notificações e me seguir no Instagram. Já já eu vou lá dar um bom dia para vocês. Eu não posso passar amanhã e não dar um bom dia para vocês no Instagram. O Instagram é esse que tá passando agora para vocês, mas eu também vou deixar linkado aqui embaixo. Também estamos numa campanha para que vocês venham se inscrever no canal da Kelzinha. Eu vou deixar o canal da Kel no primeiro comentário e aqui embaixo também, fixado no primeiro comentário, que é de leitura, de livros, né? Vocês já deram dicas para ela postar até receitinha lá. Vamos ver se ela vai fazer isso. Mas ela dá bastante dicas de livros. Então, a campanha é para que a Kelzinha alcance os 1.000 inscritos aqui no canal. E eu sei que eu posso, aqui no YouTube, né? E eu sei que eu posso contar com vocês. Então é isso, gente. Vou lá fora estender roupinha, já mostro como é que tá o tempo para vocês. Ó, e aqui nós temos um bebezito, ó, aqui, sala bagunçada, que a gente também não arrumou ontem, né? E ele já dançando, ó, com bolo fofos, ó. Olha aí, gente. Vê se eu posso. Ele ama esses bolo fofo. Esses aqui, né? Mas são bonitinhos mesmo, né? Nem deu pra levar vocês lá pra fora e mostrar como que tá, gente. O tempo tá aberto, como eu mostrei bem no iniciozinho aí do vlog. Mas tá um ventão, que eu não sei de onde é que tá vindo esse vento. Sério, gente, se alguém souber, me diga. Pensa no vento forte. Tipo vento da época de finados, mas muito forte. Assim, ó, o tempo tá bem aberto,
Então você pensa, né? Nossa, tá bem calor. Não, gente, tá fresquinho e um ventão, mas muito vento mesmo. Nossa, vou colocar aqui minhas roupas para bater e bora lá. Venci aquela louça toda, tá tudo lavadinho agora, limpinho aqui. Já guardei a louça toda também, né? A gente lava, limpa pra depois sujar, né? Que vai fazer almoço, mas aí depois com o almoço não sou eu, né? Aí as gurias que lavam e secam. Então já encerrei minha parte aqui nessa cozinha. Já passei um multiuso também, deixei tudo limpinho aqui, ó. Reabasteci meus ovinhos, né? Tá tudo limpinho essa parte. Vim com aquele nosso limpa-móveis, gente, que não precisa lustrar, né? Então, deixa assim tudo brilhosinho. Eu amo passar na geladeira, né? Já falei pra vocês. Pra tirar a marquinha de mão, gente. Quem aí se agonia com marca de mão na geladeira, né? Então, a gente passa aquilo ali, fica limpinho. Aqui tá tudo limpinho também. Sacudi meu tapetinho e a bacia ali, porque eu vou lavar o banheiro, né? Aí, como que eu faço agora? Eu aspiro, né? Já tô até com o aspirador aqui, ó. Eu vou lá trocar esse bebê,
que este bebezito aqui tá cocô. Aí eu vou lá trocar todinho ele agora e aí eu vou aspirar, né? Eu aspiro todo o banheiro, gente, primeiro. Já até peguei um paninho bem limpinho aqui, ó, pra lavar o banheiro, né? Pra limpar o banheiro. Aí eu aspiro tudo, faço a minha misturinha, né? De cloro e detergente de louça, de preferência de coco, mas pode ser qualquer um. E aí eu vou lavar todo o banheiro com ele, tá? Aí eu vou mostrando pra você, só mostrar essa visão aqui, gente, que eu amo, que é quando isso aqui tá tudo limpo. Ó, gente, hoje eu tô passando esse mop aqui, uma mop spray, né? E aí, porque amanhã, na sexta, eu quero lavar o meu piso, sabe? Aproveitar que não vai estar chovendo, quero lavar bem o quarto, o piso todo da casa. Hoje foi, a gente aspirou, e aí agora eu tô passando esse mop spray aqui mesmo. Depois eu já vou tirar o refilzinho dele pra lavar também. O vizinho tá aqui brincando assim com o aspirador, ó. Porque, né, hoje não é dia. Aí também eu não arrastei, eu só aspirei assim, ó. Não arrastei sofá, sabe? Porque eu arrasto amanhã. Gente, mesmo só com o mop spray, olha como já fica brilhoso esse piso. Eu fiz a minha misturinha, né, da misturinha do limpa-chão, e coloquei dentro do mop spray, né, naquele compartimento. E fiz, gente, com aquele uau... É, frutas vermelhas, podem comprar, mamãe vai dar, meu amor, porque ele é muito cheiroso. Gente, eu fui passando lá no quarto, e o Davi tá lendo lá no meu quarto, né? E aí eu fui passando lá, e o Davi disse assim, mãe, que coisa mais cheirosa esse líquido. Aí eu tô com a bacia ali, ó, que eu vou lavar meu banheiro, mas pra cá, gente, tá aquela paz, sabe? Aquela sensação de paz, de tudo cheiroso. Mesmo que foi assim, que eu não esfreguei o chão, sabe? Mas tá muito cheiroso. Aí agora nós temos um bebê... Olha a bochechinha dele, ele bateu com a bochecha dele esse fim de semana e ficou roxinha, ó. Fim de semana, no feriado. Aí agora, gente, eu vou dar uma tetinha porque ele já tá aqui, ó, tá bom? No que pertence a ele. E aí vou lá lavar meu banheiro. Vou dar essa pausa e aí vou lá lavar o banheiro. Consegui chegar no banheiro, gente, pra lavar? Ainda não. Dei mamazinho pro Levi, aí enquanto isso a Yasmin estendia as roupas lá fora pra mim. E aí agora ele tá alimentado. Agora eu vou colocar roupas escuras. E aí eu lembrei que uma de vocês, uma virtuosa linda, me perguntou como é que eu lavo as roupas escuras, né? As roupas pretas, que ela achou conservadinha assim, né? Por exemplo, hoje eu vou colocar aqui as roupas escuras, então eu coloquei... Tem uma peça marrom, porque... Ó, porque é bem escura também. E aí tá vendo que tem até essa blusinha nova aqui. E eu não vou lavar ela à mão hoje, porque eu quero lá lavar meu banheiro. Então eu vou virar ela ao contrário, né? Assim. Se tem roupinha nova, assim como vai ter hoje, no caso, pouco sabão em pó, então são roupinhas escuras. Não são roupinhas que estão encardidas, nem nada disso. É mais de suor mesmo, né? Então eu coloco pouco sabão em pó. Eu me excedo assim no sabão em pó, né? Pra conservar mais a cor dela. E também coloco um pouco de sal. Como eu coloco sabão em pó direto na roupa, né? Porque foi assim que o técnico me ensinou. Já falei pra vocês, né? A vez que eu consertei a Dona Maria. Aí ele sempre diz pra mim, toda vida a mesma coisa. Não usa o dispenser pra colocar sabão em pó. Porque eu não uso sabão líquido, gente. Porque pra mim, em termos financeiramente, não compensa. Tá bom? Mas quem pode com sabão líquido, aí pode usar o dispenser. Eu é porque eu uso sabão em pó mesmo. Aí eu tenho que usar aqui direto na lavadora, sabe? Aí eu coloco pouco sabão em pó e coloco sal aqui também. Porque o sal ajuda a conservar a cor, tá? Então, coloco assim duas tampinhas, né? Não muito cheia. Coloco um pouquinho de amaciante. Eu também não coloco muito amaciante. Coloco a metade da minha tampinha de amaciante. Eu já deixo sempre uma tampinha aqui. Eu uso uma tampinha dessa... Às vezes até duas, dependendo do que eu tô lavando. Por exemplo, se é roupa de cama, eu uso duas. Aí com roupa normal eu uso uma. E aí com roupa preta eu uso meia, sabe? Tudo pra não acumular ela, nem pra não desgastar muito a roupa mesmo. Tá bom, gente? Então agora aqui mesmo eu coloco assim uma, duas colheres de sopa de sal, tá? É o que ajuda a conservar. Ó, gente, vim até aqui mostrar pra vocês, ó. Pega o sal, o saleiro mesmo. Tá vendo? Ó. E aí eu vou colocar duas aqui direto. Pronto, gente, só isso mesmo, tá? Tudo muito simples, né, gente? As coisas comigo são tudo muito, assim, simples, tudo muito prática, sabe, gente? A gente não tem tempo de ficar complicando muito as coisas, não. Já vou pegar aqui, ó, gente, o meu cloro. Já vou colocar agora aqui. Fim de semana eu vou fazer compra, gente, que já tá tudo terminando. O pouco de produto de limpeza que eu uso, né, como eu faço muitas misturinhas, tá terminando. Coloquei cloro aqui,
Mas final de semana, meu bem, eu vou ficar rica. Tenho essa notícia maravilhosa para dar para vocês. Que final de semana a Vanzinha vai ficar rica. Vou gravar tudinho para vocês. Vou pegar agora aqui detergente de coco. Ó, aqui. Vou colocar aqui dentro. Bastante, gente, bastante. Se dedica no detergente de coco. Gente, esse produto aqui você pode limpar. Esse e vinagre você pode limpar toda a sua casa. Né? Então, vou colocar água. E bora lá deixar aquele banheiro bem limpinho. Banheiro todo esfregadinho, gente. Agora eu vou deixar aqui ele agindo 15 minutos, tá? Eu não pude tirar esse aqui lá pra fora, ó. As coisas que geralmente eu gosto de deixar o banheiro todo pelado pra lavar, porque o Levi tá ali caminhando no corredor. Aí ele vai acabar mexendo em tudo, né? Então eu passei um paninho com aquele nosso limpa-chão, que eu sempre deixo bem lá no cantinho, ó. Então o Levi não pega, tá? Deixo sempre no cantinho, assim, pra passar paninho no banheiro, tudo. Até porque o Levi não entra no banheiro sozinho, né, gente? A porta do banheiro tá sempre fechada. Então, eu passei, porque hoje não precisou esfregar. Quinta-feira passada eu lavei tudinho isso aqui, aí hoje não precisou, sabe? Foi só um paninho mesmo, mas o banheiro tá todo, como eu sempre faço, toda quinta, todo ensaboado pra cá. Aí eu vou deixar os 15 minutos agir, vou vir enxaguar todo ele e vou usar pra finalizar esse meu preferido da vida no momento agora. Perfumes é flores vermelhas, ó. Eu falei frutas vermelhas, eu acho, né? Mas é flores vermelhas, aí eu vou usar ele com o nosso queridinho, o nosso koala, pra deixar o banheiro todo bem cheiroso. Mas bem cheiroso, porque isso aqui, gente, deixa o banheiro cheiroso o dia todo. Marido chega à noite e sente o cheiro no banheiro, é impressionante. Cheiroso, nós temos, virtuosas temos, tá muito cheirosinho, gente, ó, troquei a toalhinha também, toalhinha bem limpinha, né? Ah, tá super cheiroso, gente, super gostoso mesmo. Troquei tapetinho também, ó, todo limpinho, todo cheio, só a vassoura escorrendo ali mesmo, pra depois botar pra lá, mas tá todo cheiroso, gente. Nossa, lavar banheiro na quinta, pode acreditar em mim, mulher, é muito vida.
Muito vida mesmo. E agora eu vou lá preparar meu almoço. Decidi fazer uma, como se chama isso, gente? Uma bistequinha de porco na panela de ferro. Nossa, fica muito gostosa. Aí eu coloquei só um pouquinho de banha, né? Porque acaba que a bisteca é uma carne magra, né? Se ela fosse uma carne mais gordinha, eu nem utilizaria gordura nenhuma. Aí aqui eu vou deixar ela, o que eu vou dizer, selar, né? Tipo assim, dá uma selada na carne, mas eu frito ela depois, tá, gente? Eu não frito agora. Eu vou deixar ela fritar depois, porque eu só dou uma selada, coloco os temperinhos todo nela aqui. Eu já tô aquecendo uma água ali. E aí eu coloco a água. Aí depois, no final, eu frito, porque porco tem que ser bem cozido, né? Eu tô colocando vinagre, mas poderia ser um limão espremido também. Aí eu vou colocar os meus temperinhos e vou deixar ela cozinhando, gente, bem cozidinha. Fica muito gostosa, gente. De verdade, muito gostosinha mesmo, sabe? Aí vou fechar ela, já coloquei a água. E aí, agora eu deixo ela cozinhando bem. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Canta, bebê. Canta, bebê. Isso, pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 ele faz com a mãozinha. Pão, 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 pão de queijo. Dança, quero, mostra como tu dança. Dança, dança o forrozinho com ele, quer. Gente, o que é aquilo ali, gente? O que é isso aqui, gente? Vocês querem o segredo da pele da Yasmin? Calma, mãe, tem que dar o segredo com a minha pele de baboa. Qual é o teu segredo mesmo? Eu não lembro o nome agora. Minâncora. Minâncora. Gente, adianta demais, galera. A Yasmin tem uma cisma com a pele, vocês já sabem, né? Compra várias máscaras. Oh. Vai lá, Levi, dança! Dança, maninha, dança! Pum, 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 dança! Vou ficar assim, que nem os velhos, vai! Assim, é muito... Ai, que delícia que tá essa dança! Yasmin! Olha só, misericórdia! Misericórdia! Gente, já a carninha de porco já tá fritando e ela já cozinhou bem, bem, bem mesmo. Assim, chegou a desmanchar, sair do ossinho, sabe? Ai. Eu vou colocar agora um pouquinho de mostarda. Vou colocar também, gente, molho barbecue. E vou colocar molho, tá? Vou usar esse molho cajamara aqui, maravilhoso, gente. Podem comprar, super recomendo. Ó, esse molho, ele é bem vermelhinho, ele é bem encorpado, sabe? Nossa, gente, ele tem um valor super, super em conta. Eu cozinhei umas batatinhas aqui já com sal, tá vendo assim? Cortei a batata no meio, né? E aí cozinhei, e aí eu vou colocar agora aqui junto com esse molho. E pegar bem a raspinha, porque o gostoso da panela de ferro, gente, é essa... raspinha que fica aqui. Fica muito gostosa. Ó, eu já acertei o sal, tá bem certinho. Tá pronto, gente. Olha que delícia. Ó, só deixar apurar um pouquinho. Tá prontinho, gente. Pensa no cheiro, tá me dando fome. Enquanto apura ali, ó, aqui eu tinha feito a cenoura e repolho. Só cenoura e repolho, gente. Aí eu já vou vir temperar aqui. E já tá pronto o nosso almoço. Eu vou mostrar uma curiosidade pra ver se vocês conhecem aí no lugar onde vocês moram, se vocês já ouviram falar. Eu já vou mostrar pra vocês. Que aí eu vou servir junto ali na mesa de acompanhamento. Pera aí, que eu já mostro pra vocês, gente, ó. Salzinho, vinagre e azeite de oliva. Como é uma carninha gordurosinha, né? Não é que ela seja gordurosinha, mas assim...
forte, né? Então, eu não coloco muito azeite de oliva, não, gente, tá? Azeite de oliva, ele é maravilhoso pra saúde. Mas, contudo, todavia, entretanto, ele tem bastante caloria. Quem faz aí reeducação alimentar, até mesmo na low carb, não dá pra tá abusando muito. Vou mostrar o nosso almoço, então, pra vocês. Coloquei aqui a ferver um feijãozinho, ó. Já tá fervendo. Então, a nossa carne, que ficou bem apuradinha, gente. Pensa na delícia, gente. Eu tô louca por uma panela de ferro menor, assim, pra me usar bem mais. Essa aqui, acaba que ela é pesada, né? Então, pra tá lavando pra tudo. Aí, eu acabo que eu não uso sempre. Mas se eu tivesse uma panelinha dessa daqui, gente, de ferro menor, eu ia usar quase todo dia. Porque a comida na panela de ferro, gente, é outra comida. É gostinho de comida campeira, assim, sabe? Ai, fica muito gostoso. E aí, tá aqui, já tô salivando, gente. A nossa saladinha, que fica muito delícia também. Aqueci um arrozinho. E esse aqui que eu queria mostrar pra vocês, que eu vou deixar aqui de acompanhamento, pra gente comer, que é, gente, paçoca de pinhão. Vocês já ouviram falar em paçoca de pinhão? Deixa eu desligar meu feijão aqui. Meu sogro que fez, a gente comeu um pouquinho ontem à tarde, antes de ir pro culto. E o que que tem aqui, gente, na paçoca de pinhão? Eu nunca fiz paçoca de pinhão, né? Então, tem pinhão, né? Vocês sabem o que que é pinhão, né? Aquilo assim, da pinha. Vocês sabem o que que é pinhão, gente? Eu vou deixar aqui, ó, uma fotinho do pinhão pra quem não sabe o que é pinhão. Tá bom? Que eu sei que pode ter lugares que não conhece. Pois então, o meu sogro descasca aquilo. Ele tem um descascador de pinhão, tá bom, meu bem? Então, ele descasca o pinhão. E aí, ele corta bem cortadinho. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem o tamanho. Ó, como se fosse uma carne pequenininha, né? E aí, ele faz... Eu só não sei, assim, como é que ele faz, tá? Eu sei o basicão, né? Então, ele corta esse aqui. Aqui tem carne de charque. Pra muitas de vocês, é carne seca, que vocês chamam, né? Aqui no sul, a gente... Carne de sol, isso mesmo. Hã? Carne seca, filha, é? Carne seca, carne de sol. E aqui a gente chama de... Charque, né? Charque. Isto. Que é o mais bonito. E aí, então, tem a carne de sol, ou charque, ou carne seca, né? Pinhão cortadinho. E tem a farofa também, que é a farinha de mandioca, né? E aí, com certeza, os temperos que o meu sogro usa, né? Gente, fica muito gostoso. Fica muito gostoso mesmo. Aí eu aqueci aqui pra ser de acompanhamento aí. Tem duas formas de comer. Pro nosso almoço. Tu come assim, salgado... Normal, ou a que é mais tradicional, eu acho. Não, não é mais tradicional, teu avô que inventou. É, o avô que inventou. Ele não tem nada de tradicional. Então, eu acho que é. Não sei, eu acho que foi teu avô que inventou essa. É com açúcar. Isso, açúcar. Meu sogro pega isso aqui que tem carne e coloca açúcar e come. Eu acho que é coisa do meu sogro. Nossa, mãe, mas eu vou fazer pra ti. Mãe, não, não quero. Fica uma coisa de outro mundo de delícia. Não, não fica não, gente. O bom é comer assim, ó, com comidinha ou aquecer, tomar com um cafezinho preto. É uma delícia. Coisa com açúcar, não. Vocês cortam essa parte, tá bom, meninas? Vocês cortam, deletem essa parte que as meninas deram essa Nossa, dica pra não, vocês. Fica uma coisa mais deliciosa. Fica bom, muito melhor que assim. Não, fica não. Então é isso, gente. Bora almoçar. Que o Levizinho já tá lá, ó. Quero papá, quero papá, quero papá. Vocês não liguem, gente, que isso aí é os carinhos, tá, daqui de casa. Os carinhos daqui de casa é tudo meio ogro, assim. Tudo meio aperta, tá bom? Foi, assim, inédito. Levi não tirou a soneca do meio da manhã dele e aí dormiu agora. Depois de almoçar... Depois de almoçar e ele deu uma choradinha, assim, né? Botei no peito, aí dormiu. Agora coloquei lá no quarto ele. Que a Uzinha lavou a louça, tá vendo ali, ó, do almoço. Aí agora que a Yasmin vem guardar, né? Kel lava e Yasmin guarda. A noite é pra ser o contrário. Então, Yasmin lava e Kel guarda. Às vezes não acontece como aconteceu. Como não aconteceu na noite passada, mas no normal é pra ser. E aí aqui, ó, o fogão tá limpinho, né? Tudo limpinho. E aí aqui, tá vendo, ó? É a minha panela, gente, de ferro. Porque a panela de ferro, ela tem disso, né? Então, a Kelzinha lavou e já colocou pra secar aqui, ó. Tá vendo?
Aí eu deixo ela secar bem e aí também deixo esfriar bem aqui, né? Porque Deus o livre alguém colocar a mão nela, né? E aí é assim que tem que fazer com a panela de ferro, pra conservar ela, porque a tampa dela até tá meio manchadinha de... que respingou água aqui e tudo e não foi seca, sabe? É assim que a gente faz, mas é muito maravilhosa. Gente, a comida tava muito gostosa. As crianças amam aquela salada que eu faço também, tava muito, muito, muito gostoso mesmo. E aí agora eu vou para editar já esse vídeo, pra Kelzinha editar pra vocês, né? Tá saindo em tempo real esse vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de passar no canal da Quero Online, que tá aqui embaixo e fixado no primeiro comentário. Vou deixar também no primeiro comentário a minha lojinha de tênis. A lojinha de tênis lá no Instagram, tá? De lojinha. Tem vários tênis legais. Tem, né, filho? De tênis infantil, masculino e feminino. E aí, quem tiver Instagram, me segue lá também. E meu Instagram também tá aqui embaixo, tá bom? Beijo, obrigada pela companhia de vocês. Que Deus abençoe imensamente a casa e a vida de vocês. Amo muito vocês. Até amanhã, se Deus assim permitir. Tchau, tchau. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama vocês e nós também. Gratidão e...